Alô, Ribeirão Preto, toda a nossa querida região. Vamos começando por aqui o programa Mais Amigos. Nós agradecemos mais uma vez o carinho da sua audiência, a oportunidade de poder adentrar ao seu lar com a nossa programação, com a nossa deliciosa prosa sertaneja do programa Mais Amigos. E hoje é com muito carinho que recebo por aqui os meus grandes amigos. Esse aqui, esses aqui são das antigas, viu? Esse aqui eu tenho o prazer de bater no peito e falar, são meus amigos, Denis e Renato. Bom dia, menino! Bom dia, Dudu. Que bom, cara. Bom demais estar aqui participando com você e podendo estar gravando seu programa. Eita! Bom dia, Dudu. Tudo jóia? Irmão, Denis! Beleza, graças a Deus. Prazer pra gente estar aqui no Mais Amigos com você. Que maravilha, rapaz. E o nosso sanfoneiro ali? Bom dia pra você, companheiro. Danielzinho. Danielzinho. Arturo, de gente boa. Mineirinho, né? Mineirinho de Currazinho, né? Bom demais da conta, gente. Vamos ter uma prosa gostosa, muita coisa bacana vai acontecer ainda hoje, nessa manhã de domingo aí, que você que tá, né, já amanhecendo esse domingão maravilhoso, abençoado por Deus. Vamos fazer o seguinte, vamos começar com a moda já. Vamos rasgar o peito aí, o gogó, que nem sabiá, cantar uma moda bonita pro povo que já nos acompanha por lá. Bora lá, Denis e Renato! Moreninha linda, se tu soubesses o quanto padece quem tem amor, talvez não faria o que faz agora. Quem te adora não tem valor. Não vivo sem ti, sem ti não sei viver. Se eu perder seus beijos, juro, querida, que vou morrer. Vou sofrer por ti vou sofrer. Se for meu destino, apaixonado, quero morrer. Moreninha linda, se tu soubesses o quanto padece quem tem amor, talvez não faria o que faz agora. Quem te adora não tem valor. Não vivo sem ti, sem ti não sei viver. Se eu perder seus beijos, juro, querida, que vou morrer. Vou sofrer por ti vou sofrer. Se for meu destino, apaixonado, quero morrer. Hey, maravilha, que forma gostosa de conversar. De começar o seu domingão aí, não é verdade? Maravilha de moda boa, Denis e Renato, fartura. Menino, obrigado, viu, pelo carinho de ter aceitado o nosso convite de participar do nosso programa. E o Renato? Ô Dudu, a gente que agradece, a gente fica muito contente de tá vindo aqui participar do seu programa. A gente que tem acompanhado, tem visto a galera, o pessoal passando aqui. E a gente também não via a hora de chegar a nossa vez. Ei, graças a Deus. Obrigado pelo convite. Chegou o dia, né, parceiro? Ô, Denis, a gente já vai entrar em uma particularidade da, da dupla, nessa prosa nossa maravilhosa. Quanto tempo de carreira aí, Denis? Olha, Dudu, a gente canta, a gente já se conhece desde 2005. 2005 começou a dupla. Certo. Denis, né? No meio do caminho a gente deu uma paradinha e tal. Eu cheguei a cantar com outro parceiro. O parceiro Renato também foi cantar com outro parceiro aí. Só que agora a gente voltou, tá com 2 anos que a dupla retomou a jornada. A lida aí. É, e, isso.
E os apreciadores da dupla Denis Renato, quando teve essa parada, ficou muito chateado, ficou triste, porque é, sempre foi né, a combinação de voz de vocês, a parceria de vocês é maravilhosa. Porque... eu fui um doce. E também já, já vi grandes amigos, você, o pessoal lá da Vila Tibéria, né, que é o lugarzinho que a gente cantava lá no começo, a gente fez muitas amizades ali. E o pessoal realmente ficou um pouco chateado, mas ficou triste para a dupla ter parado naquele momento. Mas é, Deus colocou a gente agora mais preparado, né, parceiro? Tudo é para amadurecer. Eu acho, eu acho com mais estrada. Eu acho que nada acontece por acaso. Sim. Né? Então, eu acho que O que aconteceu, né, da gente ter dado a parada, né, como foi. E aí a forma depois que a gente se conhecer, assim, voltou, né, a gente voltou a se falar em relação à dupla. Sim. A gente voltou aos trabalhos, né? Então, assim, graças a Deus é aquilo que a gente fala, não adianta. Tiver que ser, vai ser. Vai ser. Se tiver que ser, não adianta. É verdade. Falou tudo. Eu fico muito feliz. A gente vai falar muita coisa sobre a dupla. Eu quero saber, na infância, como que surgiu a ideia da música na vida de vocês. Muita coisinha boa pra gente falar aqui. É o seguinte, no último final de semana aí, nós tivemos o Dia das Crianças, não é? E o programa Mais Amigos esteve fazendo uma cobertura maravilhosa lá no Aras Manuel Leão. Quero mandar um beijo à nossa querida Isabel, lá do Aras Manuel Leão, a Núria, o Carrapato, as meninas da comitiva Laços Brutas, a nossa querida Beta, que faz parte da família Mais Amigos. Ô Beta, beijo pra você, viu, minha querida? Então, ó, dá uma olhadinha como é que foi lá no Aras Manuel Leão. Bom dia, pessoal! Estamos aqui, direto do Aras Manuel Leão, com o programa Mais Amigos, para poder trazer para vocês toda a cobertura dessa ação, gente, que é maravilhosa. Fomos convidados, vai ser um dia totalmente revertido para as crianças. A ecoterapia, ela atende as crianças do Cantinho do Céu, da APAE de Ribeirão Preto e da APAE de Brodowski. Então, de tempo em tempo, sempre vem com uma ação. Em junho foi feito o arraiá, toda a renda foi realmente revertida para as crianças. Então, vem com a gente passar esse domingo maravilhoso. Fui lá ver nas últimas chamadas, tinha o número da desgramada. O que será que eu fiz na madrugada por aí? Saí, bebi, meu Deus. Alô, você que está acompanhando o programa Mais Amigos com o amigão Dudu Carvalho. Quero falar para vocês do Pesqueiro Maria Prado. Você que está a fim de dar uma desestressada em meio à natureza, Pesqueiro Maria Prado. Pesque pague, cerveja gelada, refrigerante, porções variadas, sashimis e tilápia e muito mais. Ambiente familiar e aos domingos, um delicioso almoço caipira. Pesqueiro Maria Prado, rodovia vicinal Mário Covas, quilômetro 8, entre Cravinhos e Serra Azul. Telefone 99280-8805. Pesqueiro Maria Prado. Ô,
Os Caipira Country Bar é uma casa tradicionalmente sertaneja com porções típicas como torresmo, panceta com mandioca, carne seca com mandioca, isca de frango, entre outras delícias que geralmente só se encontra na fazenda. Cerveja gelada, refri, sucos, caipirinhas, saquiritas, caipiroscas e muito mais. Se você ainda não conhece, não perca mais tempo. Estamos te esperando de terça a domingo a partir das 18 horas. Os Caipira Country Bar, Avenida Antônio Helena Zerrener, número 1277, na Vila Tibério. Os Caipira Country Bar. No seu churrasco não pode faltar produtos Preá. Pão de alho tradicional com pimenta, com cebola e salsa. Farofas artesanais tradicional com pimenta e lemon pepper. Você encontra também o pão de alho bolinha. No almoço aos domingos com a família, no churrasco com os amigos, naquela deliciosa feijoada, não pode faltar produtos Preá. No seu supermercado que você faz as suas compras, não tem produtos Preá? Ah, peça ao proprietário. Curta a página no Facebook Produtos Preá. Marmitaria Padilícia. Fazemos entregas de marmitas e marmitex. Servimos refeições no local. Marmitex pequeno R$8, marmitex médio R$11, marmitex grande R$14. Na compra de qualquer marmitex ganha uma fruta ou um suco. Não cobramos taxa de entrega nas imediações. Temos salgados fritos na hora. Aos sábados, comida diferenciada. Facebook Marmitaria Padilícia. WhatsApp 991742766. Padilícia. Vem pra cá. Marcinho Chaveiro, serviço de chaveiro em geral 24 horas, atendimento a domicílio, instalamos fechaduras tetra e comum, serviços para todo tipo de carro e agora trabalhamos com controles para portões eletrônicos, temos fechaduras, cadeados e peças à pronta entrega. Disque Marcinho Chaveiro, 4141-3708 e WhatsApp 991041483, Rua Martinico Prado 984, Vila Tibério, Ribeirão Preto. Casa de Carnes Pais e Filhos. Confira nossas promoções. Frango a passarinho 5,98 kg. Carne moída 9,99 kg. Suan suíno 13,95 kg. Temos tudo para o seu churrasco. Preço especial para salgaderias e restaurantes. Casa de Carnes Pais e Filhos. Fone 34460906 ou 98137-1948. Rua Bahia 2065, na Vila Albertina. Lindos Móveis, móveis de qualidade. Confira nossas promoções. Conjunto de estofado Zurich com tecido suede, espuma densidade 33, 3 e 2 lugares em 6 de 290. Painéis suspensos a partir de R$250. Mesas de jantar e copa vários modelos e tamanhos. Temos poltrona do papai em 6 vezes de 148 sem juros. Toda linha de roupeiros em 10 pagamentos. Oferecemos consultoria de decoração de ambiente. Consulte-nos. Aceitamos todos os cartões de crédito. Pastelaria Merchan, a salgaderia da Javari. Salgados fritos a R$1. São mais de 10 tipos de salgados à sua escolha, por R$1 cada. Salsicha, coxinha, bolinha de frango com requeijão, risole de carne e de milho, enroladinho de presunto e queijo, bolinha de queijo, croquete, quibe, ovo empanado, pastel de carne e variedade de salgados assados a partir de R$2 ou 3 por 5. Aceitamos encomendas para festas e eventos. Qualidade é na Merchan. Gente, é o jeito que a gente volta. Esse tipo de moda é aquela de suar o sovaco da coxa e fazer a testinha suar que nem marmita. Tampa de marmita, na verdade. Ó, tchê. Eita,
muita coisa boa. Programa Mais Amigos, canal 22 e 522 da NET pra você aí. Coisa boa, domingão, né? Nossa deliciosa prosa sertaneja com Denis e Renato. Ô, Denis, vocês, a dupla tem, então, desde 2005 até agora. Denis e Renato. A música entrou na sua vida quando, Denis? Eu tinha mais ou menos, 14 anos, com 14 anos mais ou menos. Eu sou da cidade de Pedregulho, eu nasci em Pedregulho, ali pertinho de Franca, sou da região ali. E ali eu fazia minhas aulas de violão e cantava nos botequinhos que tinha perto de casa. Que bacana. Ali eu comecei a cantar com 14 anos. E veio de família já, que eu tenho tios aí que tem a voz muito boa. Aliás, a minha mãe também tem a voz muito boa, muito afinada. Eu acho que veio de família. Que bacana. Gente, pra quem não sabe, o Denis é irmão da minha grande companheira, amiga e irmã de trabalho, a Tânia Mara. Tânia Mara da 106, é irmã de Denis, da dupla Denis e Renato. Bacana, uma família maravilhosa. Eu tenho maior prazer em falar isso. Então, você começou lá na infância com a música? Sim, com 14 anos, mais ou menos. Certo. E aí você já começou a se apresentar aí, nos barzinhos lá? Aí vim para Ribeirão Preto. É. Cantar onde? No Pirâmide Chopin. Pirâmide Chopin, verdade, verdade. Nós temos uma passagem juntos. Há mais ou menos há quantos anos isso? Isso aí foi em 99, ah, né? 99, 2000. Fazendo lá no Pirâmide Choperia, o Dudu fazia locução lá, apresentava a dupla e apresentava o João Marcos Matheus, que era o João Marcos, né? O primeiro João Marcos, da dupla João Marcos e Matheus, o primeiro João Marcos com o Denis, naquela ocasião, não é? E hoje é o nosso querido João Marcos, o André, não é? Que isso, faz André. Parte, faz a. Aí tem um programa com a gente no programa Mais Amigos. E nós tínhamos, eu participei, eu era o locutor. Ele era dupla, nós tínhamos quatro duplas naquela ocasião, né? Quatro duplas. Era João Marcos Matheus, Rogério Adriano. Rogério Adriano. Aquelas duplas de viola lá. Isso, Vaguinho Aurélio. Isso, a turma bacana. Era o Viola e Companhia na época. Sim. Do nosso querido Domingos Pesuto. Um abraço pra você, Mingo. Abração. Toda a família, o Alessandro. Época boa, que delícia que era. Que época boa. Nossa. Nós fazíamos o Pirâmide Choperia como uma casa fixa em Ribeirão Preto, um barzinho, e viajava toda a região aí com Viola e Companhia. Verdade. Um abração, aliás, pro Samuel. Samuca, que era o Matheus. O André também, um abração a eles. É. Hoje o João Marcos e Matheus tem uma outra formação, mas continua com o nome João Marcos e Matheus. Abração aí. Bacana demais da conta. Olha lá, um abraço aos nossos apresentadores, João Marcos e Matheus, o Adilson Cardoso, que trabalha também na 106 com o amigão Dudu Carvalho, o nosso querido Vinícius Silva, o melhor do samba, Vinícius Silva. E a lenda, é isso? Luciano Sanches com o Top 10. Eita! Luciano Sanches faz uma programação sempre homenageando a Kika. Um abraço para você, Luciano. Obrigado aí, viu? Pelo seu carinho. Você faz parte da nossa produção. Deixa eu te perguntar, Renato, e você? A história da música na sua vida. Ah, rapaz, eu assim, em relação à música, assim, desde pequeno, sempre gostei, né? Sempre ouvindo a música sertaneja, né? Meu pai que é violeiro. Minha mãe, irmã de casa, sempre gostava de sertanejo, então onde a gente estava escutando. É. Mas começar a cantar, assim, cantar mesmo, mais ou menos a faixa de uns 10, 11 anos, mais ou menos. Comecei mais cedo, né? Aquela coisa, né? De criança querer cantar. Sim, é. Então, mais ou menos aí, uns 7 anos. Vai pegando a paixão pela música, vendo a vertente. Eu conheci, por exemplo, o Gilson, né? O Gilson que você deve ter conhecido. Sim. Também. O Gilson. O Gilson Marques. Foi meu primeiro parceiro, né? Nós trabalhamos durante um tempo e foi mais ou menos nessa idade, assim, que a gente começou. Que a gente se conheceu e começamos a querer em relação à música. É. E depois foi vindo. Aí a gente vem trabalhando, né? Em relação à música. Não adianta, é uma coisa que entrou na veia. Gosto, entendeu? E não consigo, não adianta. Já tentei parar. Abandonar. Trabalho. Tipo, pendurar a chuteira, né? Tentei, mas não deu certo. Não é mais ou menos por aí, né, Dan? Rapaz, é um trem doido, né? Não é diferente com a locução, cara. A dupla, eu costumo dizer, vocês são meus amigos pessoais aí, independente da profissão. A dupla, com a música, ela tem mais oportunidades. Porque você toca para todo lugar, tem os barzinhos, enfim. Com todas as dificuldades que é imposta. Mas a locução, ela é complicada, cara. E eu, você me conhece há quanto tempo, né, Denis? Nossa. Trabalhando com isso e vem, e não tem um treino. Já quantas foram as vezes que eu tentei parar com tudo isso aí? E engraçado que, eu não sei se você, assim, pelo menos com a gente que canta, o pessoal pergunta,
Você trabalha ou você só canta? Ô, Dudu, você trabalha. É complicado, né? Você faz, faz alguma outra coisa ou só locução? Poxa vida, é o trabalho da gente. Graças a Deus, hoje a gente vem colhendo alguns frutos. A gente ama cantar, a gente só tem que agradecer a Deus. A gente fica feliz. A voz pra gente estar trabalhando, negócio. Nessa, com toda essa jornada de vocês, em toda essa caminhada, naquela função entre Denis e Renato, como que foi a primeira música? Vocês lembram? É uma pergunta difícil, eu tenho certeza. Mas aquela coloca. A primeira música que vocês cantaram, falou, eu acho que é aí que tá o caminho. Mas eu acho que o Denis lembra. Eu lembro. Foi no barzinho, até tava o Evandro e o Ricardo, né? É, cantava de tudo. Inclusive, quem na verdade apresentou nós, né? Foi o Ricardo, né? Da dupla Evandro e Ricardo. E o nosso amigo, o Cigano. O Cigano, baterista. E batera. Olha, né, o Cido. Que legal. Era eles que. O Cido tinha mais contato com o Denis, eu tinha mais contato com o Ricardo e acabou. Naquele dia a gente ligou, o Denis falou, não, vou dar um pulinho aí. Aí eu queria dar um pulinho lá e falou, intervalo, não, vai lá fazer as músicas. Eu, começamos fazendo a moda aí. Eu não vou negar que sou louco por você. Ai, que bacana. Tô maluco pra te ver. Ninguém conhece essa. É o amor. É o amor. Tá, faz o refrão dela pra nós. É o amor. Que mexe com minha cabeça e me deixa assim. A música que formou Denis e Renato. Faz eu pensar em você esquecer. Sucesso! E faz eu esquecer que a vida é feita pra viver. É o amor que veio como um tiro certo no meu coração e derrubou a paz forte da minha paixão. E fez eu entender que a vida é nada sem você. Eita lasqueira! É a história de Denis e Renato no programa Mais Amigos, na nossa deliciosa prosa sertaneja. E agora, vamos dar mais uma passadinha lá no Aras Manoel Leão e mostrar pra você como foi a cobertura do Dia das Crianças. Boa tarde, pessoal. Estamos novamente aqui para fazer o encerramento com chave de ouro. Foi um dia maravilhoso em que a gente pôde participar assim, em todas as etapas. As meninas estão aqui com a gente e a gente está com a doutora Isabel. Muito obrigada pelo convite. Nossa, gente, eu que tenho que agradecer. Eu não tenho palavras para agradecer essa turma que esses dias, assim, eu não as conhecia. Conheci agora esses dias, mas eu fiquei encantada. Toda noite eu terminava com vocês lá no Face. Tá, olha, a madrugada. Muito gostoso, a madrugada. Mas foi muito bom. Eu não tenho palavras para agradecer a todos que participaram, todos que ajudaram, dando brindes pessoalmente, vindo aqui, trabalhando aqui. O pessoal andou de trenzinho, fizeram de tudo para poder alegrar. Foi no pula-pula aí, para poder alegrar a criançada. Olha, cada pessoa que veio aqui, todos os locutores, todos os cantores que deram seus cachês, os brindes que vieram para o bingo, para tudo. Eu não tenho palavra. E, acima de tudo, a gente tem que agradecer a quem? A Deus. Ele deu um dia maravilhoso para a gente e, hoje, em especial, a Nossa Senhora de Aparecida, que eu sou apaixonada. Tá, obrigada, obrigada mesmo a todos, sem palavras, gente, tá? Vocês, tudo. Não tem, eu posso esquecer alguém, então é melhor não citar nome de ninguém, né? Exatamente. Doutor, olha, o que a senhora precisar, programa Mais Amigos, tá? De portas abertas, o grupo Laço Brutas também, que hoje as meninas deram um show de bola mesmo, como voluntárias. E assim, pra estar encerrando, fechando com chave de ouro, tem mais algumas atividades ainda, né? Mas, nosso querido Dudu Carvalho, que acabou de se chegar aqui e vai fazer a oração das 6 horas, né, Dudu? Verdade, Beta. É sempre um grande prazer poder estar aqui com o pessoal da Ecoterapia Aras Manoel Leão, a Isabel, a Núria, o Dr. Carrapato, que fizeram o convite, é a segunda vez que aqui eu passo, cumprindo com a missão que o Senhor na qual nos designou. Fico muito feliz por isso. Às vezes acho até que não sou
a altura que é necessário. Mas, com a graça de Deus, tem sido assim e eu fico muito emocionado, muito feliz por poder compartilhar e participar de uma forma ou de outra com a oração que nós fazemos através da rádio nos eventos que, na qual nós estamos fazendo. E aqui, claro, que não é diferente, principalmente no título do evento, não é? Que é em prol das crianças da ecoterapia. Fico muito feliz, agradeço a Isabel, Dr. Carrapato, a Núria, pessoal da família, mais amigos. Eita! Que agora a gente está junto, né, Dudu? Bom, nós temos agora a nossa caçula, que ela está em fase de crescimento. Nossa. A mascotinha, né, que sempre vai estar aí nas melhores festas, trazendo conteúdo para o Dudu, para os meninos também, os outros apresentadores. Então é a chaveirinha que está aí com todo mundo. Hoje aconteceu até um caso engraçado, eu fiquei sabendo, né, Isabel? Para descontrair, tem um limite de altura para entrar no pula-pula, a altura dela não dava, mas conseguiram. Brincadeiras à parte, obrigado. Como diz a Isabel, no dia das crianças, no dia da nossa mãe padroeira, poder estar aqui, ver amigos, novas amizades conquistar, sim, e poder participar de uma forma ou de outra para poder ajudar o próximo é muito bom. Realmente, gente, foi um dia maravilhoso. A gente só tem a agradecer a esse convite para o programa Mais Amigos, o Laço Brutas. Enfim, é difícil de falar o tanto de gente boa que passou hoje, cantores que doaram seus cachês, os locutores, gente que veio de Barretos, né, doutora? Que veio sim. Para, exatamente, que doou um pouquinho, um tempinho. E aos que não puderam vir, gente, a gente ligaram, falou, olha, não vai dar para ir, mas a gente está aí de coração, a gente vai ajudar a divulgar. E realmente foi um sucesso. A gente só tem a agradecer e bora pro próximo, né? Se Deus quiser, com todo mundo aí, né? Contamos com vocês sempre, gente. Essas crianças merecem, olha, obrigada mesmo. E sabe quem que me apresentou para vocês? A Núria e o Carrapato, que a gente não podia deixar de se contar. Inclusive o Carrapato hoje aqui é assim, né? Olha, gente, foi de tirar o chapéu para os dois. O que eles trouxeram, o que eles trabalharam todos esses dias foi de tirar o chapéu. Nós não podemos esquecê-los. Exatamente. Nunca. Obrigada. Que venha o próximo evento. E que venha o próximo evento. Uhul! Vem! Alô, você que está acompanhando o programa Mais Amigos com o amigão Dudu Carvalho. Quero falar para vocês do Pesqueiro Maria Prado. Você que está a fim de dar uma desestressada em meio à natureza, Pesqueiro Maria Prado. Pesque e pague, cerveja gelada, refrigerante, porções variadas, sashimis e tilápia e muito mais. Ambiente familiar e aos domingos, um delicioso almoço caipira. Pesqueiro Maria Prado, Rodovia Vicinal Mário Covas, quilômetro 8, entre Cravinhos e Serra Azul. Telefone 99280-8805. Pesqueiro Maria Prado. Os Caipira Country Bar é uma casa tradicionalmente sertaneja com porções típicas como torresmo, panceta com mandioca, carne seca com mandioca, isca de frango, entre outras delícias que geralmente só se encontra na fazenda. Cerveja gelada, refri, sucos, caipirinhas, saquiritas, caipiroscas e muito mais. Se você ainda não conhece, não perca mais tempo. Estamos te esperando de terça a domingo a partir das 18 horas. Os Caipira Country Bar, Avenida Antônio Helena Zerrener, número 1277, na Vila Tibério. Os Caipira Country Bar. No seu churrasco não pode faltar produtos Preá. Pão de alho tradicional, com pimenta, com cebola e salsa. Farofas artesanais, tradicional, com pimenta e lemon pepper. Você encontra também o pão de alho bolinha. No almoço aos domingos com a família, no churrasco com os amigos, naquela deliciosa feijoada, não pode faltar produtos Preá. No seu supermercado que você faz as suas compras, não tem produtos Preá? Ah, peça ao proprietário. Curta a página no Facebook. Produtos Preá.
Quer ter o seu carro ou moto monitorado 24 horas por dia? Na Ceasat por menos de R$70 por mês. Você tem o rastreamento além de acionar o alarme virtual pelo seu celular. A Ceasat também faz o rastreamento de frotas inteiras com relatório completo, inclusive de abastecimento. Sua tranquilidade custa muito pouco. Consulte-nos no 16-3505-2040, Avenida Presidente Vargas, 1265, Sala 601, Edifício Trio. Ceasat, sua companhia mais segura. Silene Bordados. Bordados personalizados em enxovais para bebês. Personalização para enxoval de casamento. Jogos de pano de prato e toalhas de banho. Aceitamos cartões de crédito. Fone 4141-1494 e WhatsApp 994110971. Compre pelo site www.silenebordados.com.br. Visite nosso Facebook SF Bordados. Rua Fernando Pedro Bom, 77, Ribeirão Preto. Personalize seus bordados com a Silene Bordados. Casa Nova, materiais para construção, elétrica, ferragens, hidráulica, tintas. Ligue 16-3987-1143. Avenida Deolinda Rosa, 919, Jardim Boa Vista, Serrana. Disque Chopp Quito, o melhor chopp de Ribeirão Preto está aqui. Chopp Palazzo, a arte de brilhar com prazer, de ser saboroso, de reunir os amigos. Chopp Palazzo, uma obra de arte. Temos chopp claro e escuro, chopeiras elétricas e a gás, barris com 10, 15, 20, 30 e 50 litros. Entregas em toda Ribeirão Preto e região. Disque Chopp, 16 30 21 4383, Rua Gonçalves Dias, 513, Ribeirão Preto. Sushi Dois Irmãos, o melhor sushi de Ribeirão. Confira nossas promoções. Hot Roll 10 unidades por apenas R$9,99. Temaki de salmão por apenas R$9,99. Yakisoba de frango por apenas R$9,99. Combo 55 unidades por apenas R$39,99. Combo 110 unidades por apenas R$79,99. Entregamos em toda Ribeirão Preto. Entregas no almoço e jantar. Aceitamos cartões. Delivery 3934-5216 e 993699766. Voltamos e ó, eu já volto falando, sabe de quem? MR Anúncios, a revista do bairro, minha gente. Presta atenção, é o novo parceiro com o amigão Dudu Carvalho aqui no programa Mais Amigos. São mais de 30 mil exemplares. Sabe aquele estabelecimento que de repente tem aí no seu bairro e você ainda não conhece? A revista do bairro, MR Anúncios, traz para você na sua comodidade, no seu lar, na sua casa, no seu estabelecimento. Por que não? São mais de 30 mil exemplares. Ó, tá circulando em quase todos os bairros de Ribeirão Preto, Planalto Verde, Cidade Universitária, Monte Alegre, Ipiranga, Jardim Parque, Jardim Paiva, Jardim Arlindo Laguna, Domiele, dentre vários outros bairros da cidade de Ribeirão Preto aí, ó. E em breve, na Zona Sul. Alô, empresários da Zona Sul, entre em contato. No GC, tem o contato da galera da MR Anúncios, é o nosso novo parceiro com a gente aqui, viu? MR Anúncios, a revista do bairro. E a moda não para por aqui, lá na programação mais gostosa da sua TV aí, em programa Mais Amigos, recebendo Denis e Renato, chacoalhando o limoeiro por aí. Como é que tá os trabalhos? Tá fazendo shows nos barzinhos? Como é que funciona tudo? Conta pra nós aí. Estamos assim, né? Tem uma agendinha nossa aí. Tá direto. Pega o pau aí, vambora. Então, quase toda semana a gente tá fazendo a Caixa Cerebra Doce, tá vendendo Independência. Também o Boteco Fiuza. Também o bar ali, o Boteco na... Boteco da Venda do Café, né? Boteco é bar. Gostoso, hein? É. A gente faz bastante festinha particular, né? Aniversário. Festa de casamento. Isso. Coisa boa. Cachorro, os bailinhos também, né? Você pega um evento aí nos clubes. Tem a banda. A gente faz bastante acústico, mas tem o pessoal, né? Tem a banda, a gente... Se eu quiser contratar, ó, eu queria vocês com banda, faz? Faz. Exatamente, tem grandes parceiros aí, igual a que tá aqui hoje com a gente, que é o Leozinho, o Sanfoneiro, mas a gente tem os outros parceiros também que acompanham a gente aí. Já vamos aproveitar já, deixar aí o número para contato, tudo mais. Vai aparecer nos receitas da sua TV, mas anote aí. Não, anota aí, ó, 16-98131-5542 16-98131-5542 é o nosso zap aí também. Bacana, rede social, como é que tá lá? Rede social é Dupla Denis e Renato, tudo junto, Dupla Denis e Renato. Facebook,
Instagram também. Muito bem. Aí, dado o recado, nos barzinhos, quando vocês estão lá tocando, qual é a música que é mais pedida, como é que funciona, qual é que vocês mais gostam de cantar, qual que é a galera mais pede, como é que funciona essa ideia, Renato? A gente gosta, na verdade, gosta muito de modão, né? Só que atualmente é universitário, a gente tem que estar fazendo também para poder trabalhar, a juventude aí tá, que acompanha a gente, gosta e a gente faz, bom, tem universitário. Tem melhorado bastante, né, Brasil? Tem, com letras boas, letras bacanas. As músicas agora, de uns tempos para cá, dos universitários aí, que tá realmente tá muito tomando lugar, cara. Então, de parabéns aí, que tá bem legal mesmo. Então vai, vamos fazer de conta que estamos no barzinho. Nosso grande amigo Marcelo Reis está lá na mesa tomando aquela gelada. Pediu uma moda para vocês aí, faz para ele lá. Vamos fazer assim. Às vezes acho que devia te dizer mais vezes que te amo, que te quero mais que qualquer coisa. Por essa noite vem morar aqui, aqui vem. Tem gente que muda os planos da gente, faz a nossa vida caminhar pra frente. Agora sim eu sei pra onde ir. Dessa vida nada se leva, e no fundo todo mundo espera um amor que venha pra somar. O amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu. E o fim nem precisa arrumar. O nosso santo bateu. O amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu. E o fim nem precisa arrumar. É sanfona, Danielzinho. Mineirinho, largado sou. Dessa vida nada se leva, e no fundo todo mundo espera um amor que venha pra somar, pra completar. O nosso santo bateu, o amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu, e o fim nem precisa rimar. O nosso santo bateu, o amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu, e o fim nem precisa rimar. Matheus e Cauã. Rapaz, eu tava fazendo uma análise aí, essas duplas aí, Matheus e Cauã, Jorge Matheus e Hitler, quase ao mesmo timbre de voz, né, cara? Mesmo parecido com o outro ali. O Jorge Matheus, né? O pessoal foi naquela levada. É, bacana, bacana. Como é que tá nosso tempo aí, Marcelão? Fala pra mim que eu vou pôr moda no peito então, hein? Não, vamos lá então pro... É, legal, vamos fazer a cobertura do roteiro. Pessoal falando no meu ponto, que eu fico tontinho, cara. Bom demais a conta. Ó, o programa Mais Amigos estará fazendo a cobertura do rodeio de Cravinhos do dia 26 a 29 de outubro. Pensa numa festa boa. Isso vai pegar por lá, viu? E hoje, daqui a pouquinho, eu estarei na cavalgada desse rodeio maravilhoso. Eu estarei puxando a cavalgada juntamente com a comitiva Muriçoca e você, que é o nosso convidado especial. Pulinho de grilo! Esse é o que eu ia falar hoje, né, Cristian? Eu volto já! Alô, você que está acompanhando o programa Mais Amigos com o amigão Dudu Carvalho. Quero falar para vocês do Pesqueiro Maria Prado. Você que está a fim de dar uma desestressada em meio à natureza, Pesqueiro Maria Prado. Pesque pague, cerveja gelada, refrigerante, porções variadas, sashimis e tilápia e muito mais. Ambiente familiar e aos domingos, um delicioso almoço caipira.
Pesqueiro Maria Prado, rodovia vicinal Mário Covas, quilômetro 8, entre Cravinhos e Serra Azul. Telefone 99280-8805. Pesqueiro Maria Prado. Os Caipira Country Bar é uma casa tradicionalmente sertaneja com porções típicas como torresmo, panceta com mandioca, carne seca com mandioca, isca de frango, entre outras delícias que geralmente só se encontra na fazenda. Cerveja gelada, refri, sucos, caipirinhas, saquiritas, caipiroscas e muito mais. Se você ainda não conhece, não perca mais tempo. Estamos te esperando de terça a domingo a partir das 18 horas. Os Caipira Country Bar, Avenida Antônio Helena Zerrener, número 1277, na Vila Tibério. Os Caipira Country Bar. No seu churrasco não pode faltar produtos Preá. Pão de alho tradicional, com pimenta, com cebola e salsa. Farofas artesanais, tradicional, com pimenta e lemon pepper. Você encontra também o pão de alho bolinha. No almoço aos domingos com a família. No churrasco com os amigos. Naquela deliciosa feijoada, não pode faltar produtos Preá. No seu supermercado que você faz as suas compras, não tem produtos Preá? Ah, peça ao proprietário. Curta a página no Facebook Produtos Preá. Marmitaria Padilícia. Fazemos entregas de marmitas e marmitex. Servimos refeições no local. Marmitex pequeno R$8. Marmitex médio R$11. Marmitex grande R$14. Na compra de qualquer marmitex, ganha uma fruta ou um suco. Não cobramos taxa de entrega nas imediações. Temos salgados fritos na hora. Aos sábados, comida diferenciada. Facebook Marmitaria Padilícia. WhatsApp 991742766. Padilícia. Vem pra cá! Marcinho Chaveiro, serviço de chaveiro em geral 24 horas, atendimento a domicílio, instalamos fechaduras tetra e comum, serviços para todo tipo de carro e agora trabalhamos com controles para portões eletrônicos, temos fechaduras, cadeados e peças à pronta entrega. Disque Marcinho Chaveiro, 4141-3708 e WhatsApp 991041483, Rua Martinico Prado 984, Vila Tibério, Ribeirão Preto. Casa de Carnes Pais e Filhos. Confira nossas promoções. Frango a passarinho 5,98 kg. Carne moída 9,99 kg. Suan suíno 13,95 kg. Temos tudo para o seu churrasco. Preço especial para salgaderias e restaurantes. Casa de Carnes Pais e Filhos. Fone 3446-0906 ou 98137-1948. Rua Bahia 2065, na Vila Albertina. Lindos Móveis, móveis de qualidade. Confira nossas promoções. Conjunto de estofado Zurique com tecido suede, espuma densidade 33, 3 e 2 lugares em 6 de 290. Painéis suspensos a partir de R$250. Mesas de jantar e copa, vários modelos e tamanhos. Temos poltrona do papai em 6 vezes de 148 sem juros. Toda linha de roupeiros em 10 pagamentos. Oferecemos consultoria de decoração de ambiente. Consulte-nos. Aceitamos todos os cartões de crédito. Pastelaria Merchan, a salgaderia da Javari. Salgados fritos a R$1. São mais de 10 tipos de salgados à sua escolha, por R$1 cada. Salsicha, coxinha, bolinha de frango com requeijão, risole de carne e de milho, enroladinho de presunto e queijo, bolinha de queijo, croquete, quibe, ovo empanado, pastel de carne e variedade de salgados assados a partir de R$2 ou 3 por 5. Aceitamos encomendas para festas e eventos. Qualidade é na Merchan. Que coisa, hein, gente? É muito rápido demais da conta, uma hora de programa, mas passa muito rapidinho demais. É o nosso último bloco. E para o nosso último bloco, os meninos me inventou com minha cabeça. Olha aqui, ó.
Eu ganhei esse berrante aqui, Denis Renato, numa ocasião. Um amigo invisível, eu trabalhava numa assessoria de crédito e cobrança, cara. Olha só, eu fiz isso também na minha vida. Apanhei cobrando os outros na rua. Eu ligava, engraçado, rapidão aqui, Marcelo. Eu ligava pro povo, cobrando, o povo achava que era pegadinha de rádio, cara. Ah, fala aí, que rádio que é? Não, senhora, o senhor é cobrança, chamava Super Cobra. Assessoria não existe mais. O nosso amigo Barreto. Ô, Barreto, um abraço pra você. E o pessoal, é pegadinha de qual rádio? Não é pegadinha, cara. Graças a Deus, hoje estamos no rádio aí. Graças a Deus. E eu ganhei esse berrante de um amigo nosso, e de amigo invisível na época. Esse berrante já está mais de uns 15 anos comigo, rapaz. E a gente, de vez em quando, brinca com ele. Eu vou dar uma chamada aqui no trem, e vocês mandam a moda aí. Você tem um pouco rejeitado aí? Tem. O sanfoneiro vai rasgar para nós. Olha lá, olha se sai o toque do berrante aqui. Hora de moda! Não termina no verão. O outono ele floresce. No inverno é só paixão. Eu pensei que fosse fácil esquecer aquele amor. Mas quando veio a saudade, foi demais a minha dor. Quando veio a saudade, foi demais a minha dor. No quilômetro 45 da Castelo, pra quem vai no sentido interior, quem olhar para a direita vê um portão amarelo. É ali que mora o amor. A distância não existe pra quem ama. Ela tem toda a beleza das manhãs. E os seus lábios que ao me ver pro amor me chama. Nosso amor tem as cores da lua. É ali que mora o amor. É ali que mora o amor. É ali que mora o amor. Coisa boa demais da conta, programa Mais Amigos. Abraço mais uma vez para toda a galera da MR Anúncios, a revista do bairro, viu gente? Em breve na Zona Sul, tá lá no Planalto Verde, Piranga, Vila Albertina, Vila Tibério, ó, top de linha. A revista do seu bairro. Você que tá em casa às vezes tá querendo pegar aquela pizza, aquela esfirra. Ah, eu precisava de uma farmácia 24 horas, eu não tenho telefone aqui. Na revista do bairro MR Anúncios, você tem, viu? Quero abraçar aí o pesqueiro Maria Prado. Alô, Maria Prado, Júnior Andalouro, obrigado pelo carinho de sempre. Abraçar com carinho aí a toda a galera dos produtos Preá. Meu amigo Randal, forte abraço, viu, meu irmão? Obrigado pela parceria. O Andrezão, a Ju, dos Caipira Country Bar. Nosso abraço, nosso carinho, Andrezão. Em breve nós vamos fazer aí, hein? Uma matéria bacana. Vamos cobrir uma noite. Vai ter a noite do programa Mais Amigos aí nos Caipira Country Bar. Fazer uma matéria aí juntos, tá bom, meu querido?
força aí e sucesso sempre. Eu estive lá na semana passada, uma festa maravilhosa lá na Oktoberpira. A festa explodiu, top de linha demais da conta. Denis e Renato, quero agradecer mais uma vez o carinho da presença de vocês, Danielzinho. Obrigado por nos atender, viu, meu irmão? De coração mesmo. Obrigado a você, Dudu. Obrigado de coração, tá, irmão? Você sabe que mora aqui no coração e não paga aluguel. A recíproca é verdadeira. Bom demais, viu, Dudu? Obrigado mesmo, cara. Obrigado mesmo a gente estar podendo aqui mostrar para toda a galera que te acompanha aí também. Amém. Mostrar o nosso trabalho aqui. Amém. E a gente tá sempre junto, né? Sempre. Mais uma vez, junto aí, né? Caminhada. Você sabe que, né, nessa finalizando já a nossa programação, eu lembrei de uma coisa aqui, Dê. Quando o pessoal chamava você de Daniel, cara. Ele tem um timbre, né? Do Daniel, cantor. Dependendo da música, lembra. Faz algum trechinho, algum... Sei lá, um versinho de alguma música, um refrãozinho de alguma música do Daniel. Tente entender, eu não queria de repente acontecer. Ô, lasqueira. O seu olhar, o seu sorriso, o jeito seu, me conquistou e hoje sou bem mais você que eu. Ai, que bacana. Tente entender, a sua ausência foi virando solidão, sua presença mexendo com o coração. Hoje eu estou apaixonado por você. Ah lá, mas é bonito demais a conta, rapaz. Eu agradeço. Música autoral tem alguma coisa já que você? Tem? Mostra um trecho pra nós, ué. Vamos fazer aquele shotzinho assim, ó. Ó, música de Denis e Renato, minha gente. Vou sempre no forró pra ver uma menina que é muito linda, faz subir a adrenalina. Ela é a cantora da banda do forró. Queria o canto dela apenas uma noite só. A rapaziada toda do bailão, daqui não aguenta essa mulher, esse avião. Quando ela canta, todo mundo se encanta. Até o mais santinho grita, olha que canto bom. Que canto bom que ela tem. Queria o canto dela um pouquinho também. Que canto bom que ela tem. Pro canto dela eu não dou 10, dou nota 100. Que canto bom que ela tem. Queria o canto dela um pouquinho também. Que canto bom que ela tem. Pro canto dela eu não dou 10, dou nota 100. Essa é de linda canção de Denis e Renato. Quem que é essa moda? Essa moda é minha. Ah, é? Autoria sua também. Legal, Renato. Legal dele. Canto dela. Bom demais da conta. Como é que nós estamos aí, Marcelão? Aí, então vamos fazer o seguinte: a saideira? Vamos fazer a saideira, vamos lá. A saideira, eu quero mandar um alô pro pessoal de Focos, lá na Bahia. Chico, Maria Prada, Marcleide, são todo o pessoal lá de Focos, na Bahia. Um beijo pra vocês, nos assiste lá através do YouTube, através da internet, que nos liga ao mundo. Obrigado pelo carinho da companhia de vocês sempre aí. A nossa saideira, e até o próximo domingo, se Deus assim nos permitir. Tchau, meu povo! Composição do parceiro do Renato. Dizem que o amor é mesmo assim, sempre apronta com o coração. Mesmo assim a gente sempre cai nas ciladas da paixão. E por isso estou aqui, pra lhe falar que descobri, eu amo você. Então volta pra mim e diga que não me esqueceu, que seu coração ainda é meu. Nos dê mais uma chance. Então volta pra mim e fala que vai ficar, sem medo de errar. Eu mereço outra chance, porque amo você. Valeu! Alô!
você que está acompanhando o programa Mais Amigos com o Amigão Dudu Carvalho. Quero falar para vocês do Pesqueiro Maria Prado. Você que está a fim de dar uma desestressada em meio à natureza, Pesqueiro Maria Prado. Pesque pague, cerveja gelada, refrigerante, porções variadas, sashimis e tilápia e muito mais. Ambiente familiar. E aos domingos, um delicioso almoço caipira. Pesqueiro Maria Prado, Rodovia Vicinal Mário Covas, quilômetro 8, entre Cravinhos e Serra Azul. Telefone 992808805. Pesqueiro Maria Prado. Os Caipira Country Bar é uma casa tradicionalmente sertaneja com porções típicas como torresmo, panceta com mandioca, carne seca com mandioca, isca de frango, entre outras delícias que geralmente só se encontra na fazenda. Cerveja gelada, refri, sucos, caipirinhas, saquiritas, caipiroscas e muito mais. Se você ainda não conhece, não perca mais tempo. Estamos te esperando de terça a domingo a partir das 18 horas. Os Caipira Country Bar, Avenida Antônio Helena Zerrener, número 1277, na Vila Tibério. Os Caipira Country Bar. No seu churrasco não pode faltar produtos Preá. Pão de alho tradicional, com pimenta, com cebola e salsa. Farofas artesanais, tradicional, com pimenta e lemon pepper. Você encontra também o pão de alho bolinha. No almoço aos domingos com a família, no churrasco com os amigos, naquela deliciosa feijoada, não pode faltar produtos Preá. No seu supermercado que você faz as suas compras, não tem produtos Preá? Ah, peça ao proprietário. Curta a página no Facebook Produtos Preá. Quer ter o seu carro ou moto monitorado 24 horas por dia? Na Ceasat, por menos de R$70 por mês, você tem o rastreamento além de acionar o alarme virtual pelo seu celular. A Ceasat também faz o rastreamento de frotas inteiras, com relatório completo, inclusive de abastecimento. Sua tranquilidade custa muito pouco. Consulte-nos no 16-3505-2040, Avenida Presidente Vargas, 1265, Sala 601, Edifício Trio. Ceasat, sua companhia mais segura. Silene Bordados. Bordados personalizados em enxovais para bebês. Personalização para enxoval de casamento. Jogos de pano de prato e toalhas de banho. Aceitamos cartões de crédito. Fone 4141-1494 e WhatsApp 99411-0971. Compre pelo site www.silenebordados.com.br. Visite nosso Facebook SF Bordados. Rua Fernando Pedro Bom, 77, Ribeirão Preto. Personalize seus bordados com a Silene Bordados. Casa Nova, materiais para construção, elétrica, ferragens, hidráulica, tintas. Ligue 16-3987-1143. Avenida Deolinda Rosa, 919, Jardim Boa Vista, Serrana. Disque Chope Quito. O melhor chope de Ribeirão Preto está aqui. Chope Palazzo. A arte de brilhar com prazer, de ser saboroso, de reunir os amigos. Chope Palazzo. Uma obra de arte. Temos chope claro e escuro. Chopeiras elétricas e a gás. Barris com 10, 15, 20, 30 e 50 litros. Entregas em toda Ribeirão Preto e região. Disque Chope. 16, 30, 21, 43, 83. Rua Gonçalves Dias, 513, Ribeirão Preto. Sushi Dois Irmãos, o melhor sushi de Ribeirão. Confira nossas promoções. Hot Roll 10 unidades por apenas R$ 9,99. Temaki de salmão por apenas R$ 9,99. Yakisoba de frango por apenas R$ 9,99. Combo 55 unidades por apenas R$ 39,99. Combo 110 unidades por apenas R$ 79,99. Entregamos em toda Ribeirão Preto. Entregas no almoço e jantar. Aceitamos cartões. Delivery 3934-5216 e 99369-9766.